Gilson para a volta, vindo por outra vez, é Matheus que remonta, representa o Zona Luzera para a volta, para o Canto do Rio. É que faz o vídeo e passa o Luz. Foi que a parte vai descendo, trabalha, acredita, vai na ponta do professor, fez a volta, remateu. Aí a 405 vai descendo, trabalha, vai para a vaca.